Nesse momento, nós vamos dar início ao testemunho desses nossos irmãos, da profissão de fé, da vida nova que eles encontraram em Jesus. Por que a igreja batiza? Primeiro, porque é uma ordenança do Senhor Jesus. Todo que crê deve ser batizado. Essa é o que a palavra de Deus nos ensina. O batismo gera, testifica da nova vida que essas pessoas receberam em Jesus. Ou seja, a pessoa está testificando, confirmando que ela morreu para o mundo, ou seja, para o pecado, para o sistema chamado pecado, que envolve o ser humano, que o separa de Deus, e está nascendo com uma nova vida de comunhão com o Senhor Jesus. Por isso que nós batizamos em nome do Pai, porque Ele é o autor da salvação, do Filho, quem foi consumado a salvação, e o Espírito Santo que confirma a salvação do novo crente, da pessoa que se volta para Jesus. Por isso, como igreja do Senhor, nós reunimos nesta noite para obedecer uma ordenança do Senhor. Amém? Por isso que nós vamos fazer esse ato agora, junto com vocês, como igreja do Senhor.
familiares do William, a célula, por favor, se coloquem em pé, os amigos. O William também faz parte da célula do irmão Escobar, ali, ali. Então, que Deus abençoe vocês, tá? William, você crê que o Senhor Jesus Cristo é teu único e suficiente Salvador? É de sua livre e espontânea vontade que você está diante de todos que dão um testemunho da sua nova vida em Cristo? Sim. Meu querido irmão, mediante a sua pública profissão de fé, eu, como ministro do Evangelho, te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.
Eduardo, você crê que o Senhor Jesus Cristo é teu único e suficiente Salvador? Creio. É de sua livre e espontânea vontade que você, diante de todos, testemunhe a sua nova vida que você encontrou em Jesus? Sim.
conheci a mamãe e as amigas da gente. Ah, olha, cadê a turma? Cadê a mamãe? Ah, tá lá em cima da galeria. Senhora, mamãe, bem-aventurada. Sua filha é uma bênção. Você tá pronto? Você quer ser batizada? Você vai andar com Jesus até o fim agora. Você confessa a Jesus Cristo como seu único suficiente Salvador? Diante dessa pública profissão de fé, eu ministro do Evangelho, eu te batizo, Senhor, em nome do Pai, em nome do Filho e do Espírito Santo. Espírito Santo.
essa pública profissão de fé, o ministro do Evangelho. Te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Emocionado.
debaixo da família de Deus. Fique em pé, por favor. Você que faz parte. Julinha,
Você aceita Jesus Cristo como seu único e suficiente Salvador? Sim. Vai obedecer Jesus direitinho. Sim. Vai falar dele lá na escola? Sim. Nas amigas? Sim. Glória a Deus por isso. Então, Júlia, diante da sua pública confissão de fé, eu ministro o Evangelho. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Esse é o caminho, onde é que...
Jesus Cristo é o teu único e suficiente Salvador? Sim. Então, mediante a sua pública confissão de fé, eu ministro o Evangelho e te batizo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E a gente foi conversando, e a gente foi estudando a Bíblia, e eu ando com o
Juliano hoje é um menino grande evangelista. Ele se tornou um grande evangelista. Eu tenho percebido isso. E para mim é motivo de grande alegria saber que o reino de Deus está ganhando um evangelista. Amém? Juliano, você crê que Jesus Cristo é Salvador da sua vida? Sim. Senhor também? Você está disposto a colocar em prática tudo o que ele comunicou? Se compromete diante de toda essa congregação que tem igreja? Amém. Então, mediante a sua pública profissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Diz que sim.